Então, o que achaste da nossa casa? A vossa casa é muito diversificada e interessante. Os vossos parceiros parecem ser uns bons brainstormers. Ah, o que significa brainstormers? Uma tempestade de ideias em pessoa. Tens alguma ideia? Bem, por enquanto não estou a pensar em nada de extraordinário. Então, Daniel, é assim, vá lá, nem que seja uma coisinha só. Por isso que nós, os salvadores e os mimicas, estamos a investigar o vosso caso. Está bem. Estou a pensar quando formos a Cáquia usarmos uma caixa com colunas e de som lá dentro para ensurdar a Kerner, aquela leoa lunática da Floresta Surte. Sim, mas bora lá, mais propostas. Quero ver isso, porém queremos mais convencionais. Também vamos utilizar gravadores de telemóvel em vez daqueles que ficam colados ao peito. Ah, já me lembro. E sim, boa ideia. Já agora, e do que realmente gostas? Ideias, desenhar e pintar, fazer yoga e jogar solitário. Eu jogava muito solitário. Era o meu jogo favorito. Não gostava e não gosto nada de argumentos, pessoas e coisas muito sensíveis. Tá como o meu irmão, mas ele está a ser acompanhado por um psicólogo. Também não gosto de. Não que também não gosto de coisas demasiado sensíveis, mas falo delas e compreendo-as à mesma. Ok, deve ser uma pessoa oculta. Obrigada. Sou eu, a Bela. Alá, Sauce. Tantas saudades que tinha. Vamos. Adeus. Adeus, Marcos. Adeus, Dani. Bom dia, meu pai. Olha quem chegou. A nossa Ana Nicole Smith? Sim, senhor. Bom dia, Dr. Vitor Manuel de Vaz Sousa Patrício. Onde está o meu programa? Escusas dizer o meu nome completo. Contudo, ainda estamos a contratar novos atores. Uma boa notícia é que vais ser a protagonista no nosso programa. Sobre a vida no apartamento. Oh! I am excited! Make me purple! Cause you are freak! Cause you are freaking genius! Ganharás milhares de amons e serás recordada por muitas pessoas. Oh yes! Adoro essa ideia! Excelente. Vitorino vai buscar a equipa toda.
Zemba Bifna, Simzei, Jebra, Lume Bebdo, Oh, Shimuk Warg. Arvin Duba, Arvin Aj Close. Ha, Deyul Sibda. Ha. Ah! Boa tarde! Boa tarde. Só para lhe dizer que o seu projeto foi aceito pelo Pop-Bob Studios! Oh, sim! Obrigado, muito obrigado. Hora do casting. Cheshire, living Kappa Baru. Y'all pick his own. Polichaba. What's the fallen Wabu. Who's gone with him? Sim, interpretará Diane. Featuring fará de Luiz. Maria de Madalena. Joaquim de Baltazar, Francisco de Mauro, Inês de Coito, a irmã de Lois, Pedro de Francisco, Reinaldo de Otônio, Felipe de André, Manuela de Lois, a irmã de Kate. Até o quarto. Esta cidade que te falei é Forgotten Hollow. É uma cidade muito pequena onde apenas vivem vampiros e é sempre de noite. Antes, era dominada por aristocratas conservadores e incultos, até que surgiu nos anos 60 uma epidemia vampírica, transmissível através de uma picada forte de morcegos vampiros. Apenas os sobreviventes se tornaram vampiros. Como é que te tornaste no que és hoje? Como hei de dizer, não é fácil de contar. Não me importo com isso. Não, eu sei que não te importas de ouvir coisas pesadas. Ah, como? Quase toda a gente em Janos sabe que tu e a C tinham um programa de televisão. Há 6 anos. Quando eu era criança, eu vivia numa prisão comandada por um senhor autoritário que me manipulava a mim e ao meu irmão, que se tornou igual a ele. Esse senhor é o meu progenitor, não meu pai. Ele muitas das vezes negligenciava-me, não ao meu irmão, porque eu era muito menos manipulável e não era para ele um filho de sonho. Um dia consegui fugir graças a um morcego vampiro. Foi ele que me introduziu em Melina, esta cidade e os vampiros, e achava que, se me tornasse numa vampira, seria uma solução, e deu certo. Ao menos estás segura, e eu também. Fui manipulada por algumas pessoas que julgava que eram de confiança. Não só antigos amigos, mas também a equipa de produção do nosso programa. Obrigavam-me a drogar e ter relações sexuais com alguns deles. Apenas me droguei. Teria morrido se eu continuasse por imensos anos. Porém, só o fiz por 1 ou 2 meses e que quem me impressionou mais foi a Maria Clitemnestra, a C. E ainda tenho uma teoria, que foi ela, os Patrício, o líder deles, que planearam o meu rapto. E sim, foi ela. Aliás, o nosso rapto. Oh, que plot twist. E ainda dizia que gostava de mim, só que não.
Então, fulano... Ah, Bella, tens condições para cuidar deste gato? Bem, acho que temos. Quem é? Oh, charnu for bay. Podem entrar. Olá, como te chamo? Ah, eu sou a Diane. Olá, Sass. Com licença. Zerkuni Swarsva. Yakala Dunva. Lamita Noonkin. Avenue Smishy. Broogie. Nabi!
Tibane. Franjna Garza. Yips. Oh. Gloppy! Finuza! Yaba! Wait, oh! Wibis Nazorp. Oh, Shushka! Oh. Maliday! Floyma Sharnu? Mm-hmm. Oh, yoyum! Can Kubu Koiba? Zamoisa! Oh, Gibbs! Lilith está a perguntar se estás bem. Sim, sim. Estou bem. Friba, from... Omo. Kelan. Vosh, Saquinario. Pakyoin Limla? Kibaya! Boa noite. Boa noite. Vocês estão em Forgotten Hollow? Sim. Quando chegarem ao túnel amanhã, preciso de ti para conversarmos com o Salvador e o Marcos. Ok. Demande ao barman se há de l'absinthe. Podes repetir? Demande ao barman se há de l'absinthe. Ok. Absinthe? C'est une boisson de mon pays, la Suisse. Et on la mélange avec des herbes comme de l'anis ou du fenouil par exemple. Et on lui met une cuillère avec un petit cube de sucre sur le dessus du verre. Toma a sua bebida. Merci. Queres ajuda? Não, merci. Tu devrais essayer l'absinthe. Mais... juste une gorgée, hein? Ok.
estamos detidos. Tu es dans les vapes et on doit y aller. Thank you.